Olá pessoal, aqui é o Hiryu. Hoje estamos com Terra Tech, um novo jogo que está em Early Access ainda. Acabou de sair o update 0.4 dele agora. Ele é um jogo onde você está no planeta alienígena. E tem que minerar e derrotar inimigos para coletar peças, para melhorar o teu veículo, para ficar mais forte. Mais ou menos isso. Vamos então ver o que dá para fazer. Twitter, não, obrigado. Meu cabe é o coração do meu... Tá ok. Tá. Isso aqui é a frente, ok. Certo. Vamos colocar umas rodas então. Certo, e uma ZK-47 Light Machine Gun, ok, isso é um plug, tá, ok. Parece exatamente tão fácil de controlar, mas vamos lá. Tá. Foi. Então agora eu posso. Ok. Como é que eu pego essas partes agora? B. Certo. Deve ser uma arma. Ou não. Tá, vamos lá. Acho que eu destruí uma árvore. Ok. Não. Madeira. Coisa diferente aqui. Pô, não vem me atrapalhar aqui, eu tô no meio do trabalho. Mas que... Deixa eu me montar aqui.
bicho tá meio estranho, mas. Né? Ok. Tem alguma arma perdida por aqui? Uma arma? Deve ser. Acho que eles me mataram. Ah, não tem como desligar o tutorial? Tá, é aí. Ok, vamos botar os pneuzinhos. Eu percebi, eles me mataram antes. Percebi que tem um monte ao redor. Não incomoda mais. Levar as armas. Correu. Ok. Ele ficou preso ainda, peraí. Isso. Acho que lá é grandão, peraí. Alguma outra arma dando sopa aqui? Pior que a arma, acho que não. E não era o que eu estava esperando. Lição número 1. Não faça as coisas aleatoriamente.
meu carinha pode resolver virar, que nem aconteceu. Armas, armas. Opa, tô faltando uma roda aqui. Então é uma metralhadora ou o que que é isso? Acho que é um. Rock drill. Estou com metade das minhas peças indo pro saco. É algo interessante, ok, vamos lá então. Interessante que eu tô quase explodindo aqui. Eu não dar uma olhada com esse bicho desse tamanho ali. Já? Contanto que eu tô pronto para explodir, mas vamos ver aqui o que é isso. Craven Radar Module. Não, aqui. Um radar. Isso aqui é o quê? Nada? Vamos pegar mais umas pecinhas aqui. Me dá um pouquinho de paciência, um pouquinho de tempo, né? Pra gente escrever que não vai dar certo, mas mais arma por aqui não tinha? Que arma? É. E? Não. Meu radar.
sobrou alguma coisa pra usar aqui. Isso. Canhão. Ó, bom. Aí tu vem. Sim, eu tô quase sendo destruído, mas vamos seguir para o próximo ponto, então. Mais um grandão lá. Ganhei na unha. Ah, isso é bom, você tem isso, é interessante. Ali? Sim. Eu tô meio que quase explodindo. Conveyor. Pergunto como é que tá. Vou pegar mais outros bloquinhos aqui, tá? Deixa eu ver, peraí. Tava me construindo, calma lá. Não consigo nem mexer ainda. Um jato agora. Armas, armas. Bom, essa parece que é a base do jogo. Então, por enquanto não vai ser tão simples, mas pelo jeito é bem legal mesmo. Talvez eu pegue, tente fazer alguma, jogar um pouco para pegar o jeito. Mas todavia, porém, obrigadão para quem está acompanhando e até o próximo.